prêmio Osserges do Cooperativismo 2018 aqui em Bento Gonçalves, que é o Oscar do cooperativismo. Eu tenho a honra e o prazer de receber aqui o vice-presidente, que é Enio César Moura, e também a Ana Marlise, que é a gerente administrativa e também financeira. Ana, o que podemos falar sobre esse prêmio, que é mais do que um prêmio, mais do que uma homenagem, é um reconhecimento pelo trabalho de vocês na responsabilidade ambiental? Sim, boa noite. Esse é um projeto que a gente teve início em 2015, onde a gente procura sempre engajar nosso colaborador sobre a responsabilidade ambiental todas as comunidades e no ambiente onde que a gente está inserido. Enio, nenhuma empresa pode escapar da responsabilidade ambiental, né? Eu acho que além da empresa, a gente tem que valer que a gente como pessoa também não pode fugir, né? E a Cotribá, em primeiro lugar, como sendo a cooperativa agropecuária mais antiga do país, ela tem que dar um exemplo também para 108 anos, vai fazer dia 21 de janeiro do próximo ano. Então, faz parte dessa história dos 108 anos aí a cooperativa também preocupada com o meio ambiente. E nós estávamos sempre ligados à questão específica que diz respeito ao associado. E a partir dos últimos anos, agora, tem se trabalhado também a questão dos colaboradores. Porque é importante ter um grupo grande de pessoas e principalmente aquelas pessoas que fazem a história da cooperativa. Ana, como é que foi o engajamento? Porque sempre um trabalho precisa, para ele dar certo, para ter resultado, tem que ter engajamento. Como é que foi o convencimento? Ó, nós iniciamos lá, como eu falei antes, em 2015, a gente começou do dia do trabalhador até o dia do meio ambiente, né? Provocando aos colaboradores para eles fazerem ações que sejam sustentáveis ao meio ambiente. E cada ano mais a gente conseguiu esse engajamento do povo. E esse ano de 2018, agora a gente conseguiu um número muito expressivo com ações muito bonitas que o nosso colaborador fez. Então cada ano mais a gente está tendo mais engajamento com esse povo. Sustentabilidade, Enio, e inovação é o mantra hoje de qualquer cooperativa, de qualquer empresa, de qualquer família, né? Não resta dúvida, e é um dos pilares hoje da sustentabilidade, e nós precisamos fazer a nossa parte. Nós temos trabalhado muito com os agricultores, agora trabalhando com os quadros colaboradores. Se nós conseguirmos unir esses pilares aí, com certeza nós vamos fazer um mundo melhor para essa geração nova que está vindo aí, e nós poder deixar o nosso legado para essa geração que vem. É verdade. Ana, temos mais uma colaboradora aqui? Tem, essa é a nossa representante também do RH, que faz junto conosco esse trabalho de equipe, que é a grande equipe Cotribá. Qual é o nome dela? Fernanda. Fernanda, como é que foi o trabalho árduo hoje aqui, vocês recebendo mais do que um prêmio, mais do que um troféu, recebendo o Oscar da responsabilidade ambiental? Com certeza, a gente se vê bastante honrados com essa situação, né? Com esse momento, né? E até pelo engajamento de todos os colaboradores, né? E a gente levar que isso trouxe um resultado para a nossa equipe. Com certeza, ano que vem, pensando na sucessividade do projeto, vamos, né? Ouvir, então. Vamos, com certeza. Enio, eu vou me recorrer aqui com todo esse time de vocês aqui a uma frase do nosso hino rio-grandense: que sirvam as façanhas da Cotribá no prêmio, no troféu, no Oscar da responsabilidade ambiental, no Oscar do cooperativismo, na categoria responsabilidade ambiental, de modelo a toda a terra. Muito obrigado, Eli. Não resta dúvida, e que a Cotribá, já nos seus próprios logos, já diz assim: alicerce para o futuro. Então, serve como história e serve como futuro, e serve também como desafio para essa nova geração.